tão curioso. Pacas, não precisa mais fazer tanto drama. Diga aí, amigo, o que você vai fazer? Eu vou baixar o Play Plus pra me entreter. E vai baixando o Play Plus que tá na sua tela. E vai baixando o Play Plus que tá na sua tela. Curioso? Baixe o Play Plus.